O objetivo do grupo é estar realmente valorizando a cultura afro-brasileira através da oralidade, da identidade, da ancestralidade, mostrando como é rico essas manifestações culturais no Brasil. E o baobá significa pai, mãe, né? Símbolo do continente africano, a grande árvore. E ela está aí, então, para poder fazer parte dessa história, para contribuir nesse Festival Internacional de Cultura Popular. Não só, né, mostrando um pouquinho do nosso trabalho, mas antes de tudo aprendendo, né, com os grandes mestres que estão aí.